noite, Lena. Boa noite, nossa convidada. E boa noite você que está nos assistindo. Hoje eu trago uma operação do Inmetro que está acontecendo, começou hoje e segue até sexta-feira em todo o país. Essa operação se chama Eficiência Energética e ela vai fiscalizar diversos estabelecimentos comerciais para verificar se os equipamentos eletrodomésticos que estão sendo vendidos, se eles têm a etiqueta de eficiência energética do Inmetro. Como é que funciona essa etiqueta? Essa etiqueta tem da letra, varia da letra A, passando B, C até a letra E, sendo que a letra A indica os produtos, os eletrodomésticos, com maior eficiência energética e a letra E com menor eficiência, que gastam mais. E eu conversei com o Marcos Borges, ele que é um dos responsáveis pelo programa do Inmetro de etiquetagem em todo o país. E ele explica que é importante a gente se preocupar com a eficiência dos nossos eletrodomésticos já no momento da compra, lá na loja, quando você vai escolher o produto, que você já tem que se preocupar. Por exemplo, avaliar uma geladeira, que você substitua a sua geladeira, que tem uma eficiência energética equivalente à etiqueta da letra E, por uma etiqueta com a letra A, em um ano você pode economizar até R$60 na sua conta de luz. O mesmo caso num aparelho, por exemplo, de ar-condicionado. A economia pode chegar até R$180, ou seja, de uma economia bem maior. No caso das lâmpadas, se você substituir todas as lâmpadas da sua casa que tenham uma etiqueta da letra E por uma com a letra A, a economia varia de R$200 até R$300. Ou seja, com pequenas ações, já no momento de adquirir o produto, a gente avaliando isso, a gente pode optar pela marca, pelo produto mais eficiente, que vai dar um resultado melhor depois, tanto no bolso quanto no quesito do meio, quanto com relação ao meio ambiente, né? Se preocupando sempre com a qualidade do ar e do planeta. Os automóveis também têm essa questão da etiqueta. Um automóvel, por exemplo, você pode economizar até R$1.000 num substituindo um automóvel com a letra etiqueta E por um com a letra A, R$1.000 num automóvel com gasolina, Lena. Uhum. Portanto, são dados assim que a gente reparando, né, é uma economia a longo prazo, né? Nossa. Em um ano, tudo que a gente pode economizar. A longo prazo, o quanto que pode ter de retorno, inclusive. Exatamente. Né? Então, os técnicos do Inmetro vão estar visitando os estabelecimentos comerciais durante toda essa semana para verificar se os produtos estão sendo vendidos com essas etiquetas. Tá certo, Mariana. Certo, obrigada, até mais. Até mais. E a gente agora faz um breve intervalo e já voltamos aqui com Cidadania.